Saudações, pessoal! Hoje eu tô aqui na zona sul de Teresina para conhecer e mostrar para vocês o trabalho de um artista que é filho de um grande nome aqui da arte piauiense, o seu Jeová Santos, que foi responsável por pintar muitas daquelas telas que a gente vê ali no Centro de Artesanato de Teresina. E o filho dele seguiu essa carreira, o Sérgio Santos, né? Que eu tô com ele aqui hoje. Sérgio, aqui foi um dos trabalhos que você fez, né? Pra vila, né? Mostrando o Círculo Piaga. Como é que foi essa experiência de produzir essas telas aqui? Rapaz, olha, foi tão pouco tempo, né? Porque assim, sabe? Eu tava assim com 5 meses que eu, né? Porque eu não tava pintando nada, né? Não tinha tinta, né? Nem material. Tava assim com um pouco também de... pressão, né? Assim, sabe, eu tava assim, assim muito triste, eu assim, sem ânimo, sabe, de pintar mais nada. Quando foi que você começou a pintar? Foi com seu pai? Foi por influência dele? Ou você já gostava mesmo? Comecei a pintar, sabe, eu tinha 13 anos por aí. Vi ele pintando, né? Aí eu, né, ficava olhando lá e tal, direitinho. Aí eu comecei a pintar, né? E hoje você vive aqui com a sua mãe, a Dona Jesus, né? Dona Jesus vem aqui para o pessoal lhe conhecer. Você também herdou um pouco desse dom, né? Você começou a pintar também. Oi, o meu marido pediu para mim fazer um quadro, porque ia ter uma exposição lá no Centro de Artesanato, vinha artista de todo lugar. Aí eu disse, não, Jeová, eu não quero, que eu não sei. Ele disse, não, mas você vai fazer. Aí me deu as tintas, aí eu fui lá pro quintal, e aí eu comecei a pintar, né? Aí ele achou bonito o quadro e levou. No meio de muitos pintores que veem os quadros muito lindos, o meu foi o primeiro que saiu. Muita gente diz, rapaz, que mulher de sorte, quem é essa mulher? Aí o Bom disse, não, essa aqui é minha esposa, é a Jesus. Nessa época eu era mais nova, né? Agora que eu já tô na idade. E como é que vocês enfrentam hoje essas dificuldades? Vocês acham que falta valorizar mais a arte? Você vendo aí o trabalho do seu filho, tão bem feito, você acha que merecia mais uma oportunidade, um destaque? Merecia mais, porque ele tem muita vontade, depois que o pai dele faleceu, ele passou muito tempo sem trabalhar, porque ele ficou triste e não tinha um material para ele continuar os trabalhos, e aí não tinha quem ajudasse, e aí ele ficou meio pensando na vida dele, né? Mas eu sempre confiando, uma hora vai aparecer uma pessoa e você vai fazer e vai lhe ajudar. Aí ele disse, pois tá bom, mãe. Quando chegou agora a hora, ele começou a pintar. Esse menino aqui, ele tem um talento muito bonito. Ele, quando começa a pintar, o senhor acredita que nem comer ele não come. É pintando, dormir de noite, só dorme de madrugada. Fica naquela mesa pintando. É porque quando a pessoa pinta com amor, olha, o espírito da gente fica alegre, né? Alimenta, e ele, né, pinta com amor e sinceridade, né? Eu noto que eu sou mãe dele e conheço ele, né? Então, eu disse pra ele, você pegou os pás do rapaz, você fez esse trabalho muito bem feito, você pode confiar que você vai encontrar mais gente pra você trabalhar. Ele tá bom. Com certeza, e abrir mais portas. E abrir mais as portas assim pra seja. Ele. E aqui é a obra do seu pai, né? Isso. O arte do Jeová. Muito bonita. Caracterizado por esses ele traços pintou aqui. Muito bacana. Foi isso, pessoal. Conhecemos hoje mais um artista aqui da nossa terra, Teresina, no Piauí. E quem quiser entrar em contato com ele, é só ligar para esse número aqui, que é o WhatsApp do Sérgio, e encomendar aí a sua tela.